coração. Eu sou a nota que quer ter dele copo do gordinho. Tocar uma noite de avaliação sobre a melhor recada pra te cair no trabalho. CTG Aldeia dos Anjos, o padre do Gófilo da Maria, Zona Final, todo meu leão. Cliente bagual, orando sistemente, orando o peito vestido, com boca grande sem sal. Quando a roupa se lavar, a pessoa chaneira da base no canudinho, eu vim por ali, deixar esse varinho, passar a cura, ela vem pra me condenar. Escutou meu pelo sol, ela não vai me querer, ele chamou no gordinho, a boca na noite me amarela sem sorrir, na perna de casa vai te cair com a chamada. Escuta o meu pelo sol, ela não vem querer ver em jogo do tordinho. A boca na noite me aparece um sorriso, vem pra perto de casa pra te cagar de jogada. Don't come.
Obrigado!